Ó, e por falar em refeição, lembra que no início do programa eu falei daquela competição, daquela do bar em bar que aconteceu em novembro? Pois é, três restaurantes aqui de Três Lagoas estão na final. Inclusive, aí, passando, né, por restaurantes de Campo Grande, Dourados, Bonito, Corumbá. Ô, diretor, aí eu pensei, né? Falei, hoje é o meu dia. Hoje é meu dia. Vocês ficam mandando foto pra cá pro programa? E eu fico aqui só... Igual aqueles cachorros que ficam na televisão lá com o frango rodando. Né? Aí eu falei, hoje eu vou tirar, ó. Mas não. Põe só uma aqui, diretor, só pra gente ver. Põe desse... Ah, olha, enche a tela. Enche. Pode encher a tela. Olha. Tá, tira agora, põe do Infinity. Meu pai do céu. Ai, rapaz do céu. Aí se te contar, hein? Gostou, diretor? Tá bom, volta pra cá. Eu queria, hein? E você acha que eu não? Só você. Porque agora eu converso aí com os autores desses pratos, que estão finalistas aí dessa competição que aconteceu em novembro em todo o Mato Grosso do Sul, de bar em bar. Eu convido o Thiago e também a Mari, por favor, podem vir aqui os dois. A gente vai bater um papo aí sobre essa competição. Bom dia, seja muito bem-vindo. Tudo bem? Pode vir. Vem mais pra cá, pode vir mais pra cá. Aí, Mari, você fica um pouquinho mais à frente aqui. Isso aí, muito bem. A Mari é do Gumas. Do Gumas. Fala pra nós esse prato aqui, o que ele é? Ela é uma isca de parmegiana. Ela é feita com tirinhas de carne, a gente também tem de frango, mas essa foi de carne, com molho artesanal, molho a gente mesmo quem faz. Esse molho pode falar? Ou é segredo da casa? É segredinho da casa, né? É segredo da casa, só quem for lá comer que vai experimentar, saber como que é. Que coisa, hein? E ele acompanha a batata frita, como vocês estão vendo aí nas imagens. Agora, pro Gumas Restaurante, chegar a essa final, o que que representa pra vocês, comerciante? Ah, é maravilhoso, assim, porque a gente concorreu com pessoas, sim, né, que estão na nossa frente aí há mais tempo nessa lida aí. Então, pra gente é algo fantástico. E agora, com essa finalista, acho que o pessoal agora vai ter que procurar algumas para experimentar esse prato, não é mesmo? Vale muito a pena, viu, gente? Né? Porque... Não é porque você fez, não, né? Não. Não, mas vale muito a pena. Convido vocês a irem lá experimentar. Já deixa o endereço para nós do Gumas. Tá, a gente está localizado na Avenida Altair Rosa de Oliveira, em frente à Lagoa Maior. Muito aquele poliesportivo, a gente está bem de frente, Gumas Bar. Agora, por que que vocês resolveram colocar este prato aí para a competição? Porque ele é um queridinho lá. É, o que mais tem saída. É, tem mais saída. Olha aí. Até na pandemia foi uma coisa que a gente conseguiu erguer bastante as nossas vendas através desse prato. Muito bem. Deixa eu conversar com o Thiago da Infinity Hamburgueria. Thiago, as mesmas perguntas. O que que representa para você chegar a essa final? Olha esse hambúrguer. Fala para nós desse hambúrguer, por favor. É, cara, esse aí ele é um hambúrguer de 170 gramas bovino. Aí a gente usou duas fatias de cheddar, requeijão cremoso, bacon triturado, né, para facilitar na mordida, e um barbecue especial nosso lá, com a receita um pouco modificada. Muito bem, olha só, gente. Ei, Israel, hein? Achou que se dava bem? Tá aí, ó. De novo, que lambendo na testa, rapaz. Essa mãe deu uns 3 vezes. Não, isso aí também, rapaz, se eu sentar lá, vai uns 4 brincando. Deixa no hambúrguer lá, diretor, a gente tá falando desse hambúrguer. Agora, para escolher esse hambúrguer, falou assim, esse vai ser o carro-chefe. Como é que foi essa decisão? É, na verdade, ele é uma releitura do hambúrguer mais vendido nosso, só que no nosso mais vendido ele era um smash, né? O duplo. E aí eu só transformei ele, passei ele de smash duplo para um hambúrguer único. Agora, a concorrência do hambúrguer foi grande, hein? É, foi. Conseguimos aí o primeiro lugar e... E agora é só alegria. Então já passa pra gente ter um telefone da Infinity, porque a Infinity é só delivery. A Infinity é só delivery, nós estamos em todos os aplicativos e nosso telefone é 67-99164-8322. Muito bem. Você acha que essa competição, essa promoção, você acha que isso vai alavancar ainda mais as vendas e pro ano que vem, que vocês já estão se preparando? Com certeza. É, nós tivemos um aumento de 23% desde o início da competição. E esse final de semana agora, quando saiu o resultado, já teve mais uma melhora aí já nas vendas. Eu acredito que vai ficar bom. Até ano que vem a gente vai estudar aí o novo prato
e com certeza a gente vai conseguir uma colocação boa aí. Como é que é a equipe lá da Infinity? Quantas pessoas estão lá junto com vocês? Somos duas pessoas na cozinha, uma no atendimento e uma na parte da pizzaria. Muito bem. E lá no Gumas, o que representa aí essa competição, ser finalista, de chegar aí ao primeiro lugar? Como é que vocês estão já se preparando para o ano que vem? É, o ano que vem a gente já tem pensamentos de outro prato também, colocar. Nós já participamos do anterior, né? E aí o ano que vem a tendência é tentar o primeiro lugar também, né? Porque a gente sempre tem que tentar melhorar. E representa só alegria pra gente. É muito bacana, né? A gente colocar a culinária de Três Lagoas também em evidência, né? As pessoas acham que aqui só tem eucalipto. Ah, só tem... Não, filho, aqui não tem eucalipto não. Aqui tem muita coisa. Principalmente comidas maravilhosas, viu? Bom, além do Gumas, da Infinity, o Tom Chefs também. Pode colocar aqui, tá, diretor? A imagem do Tom's. Olha esse aí, rapaz. Outro hambúrguer também que foi finalista. Esse é duplo, né, Thiago? Você que conhece. Sim. Aí. É um duplo com cheddar, batata frita, bacon. Um abraço, pessoal, do Tom Chefs. Lá eu já fui, lá tive já o prazer de conhecer. Não comi esse hambúrguer, tá, gente? Mas eu vou fazer questão de comer. Você gosta, dona Bia, de hambúrguer? Amo. Ama hambúrguer, né? Então já sabe, tá? Pode chamar a gente para ir lá comer um hambúrguer. Então tá aí, Tom's Chefs, a Infinity Hamburgueria e o Gumas Restaurante chegaram aí essa final, passando, deixando para trás aí restaurantes e bares de Campo Grande, Dourados, bonito também aí, outras cidades do Mato Grosso do Sul. Parabéns para vocês. Obrigado. Tomara que realmente... Tem um prato especial agora pro final do ano ou não? Um hambúrguer especial? Vai preparar ou não? Não, esse ano nós não fizemos. Desde ainda... que tá, né? Isso. Time que está ganhando se mexe. Não se mexe. Lá no Gumas, alguma programação especial pro Natal? Lá a gente tem sempre som ao vivo, né? Então, muito bem. Todo dia? De quarta a domingo a gente tem som ao vivo. Tá, então aí uma opção para você sair aí da mesmice, vai lá no Gumas, lá em frente da lagoa ali, curtir uma música boa e já aproveita para saborear este prato aí, tá certo? Gente, obrigado por vocês terem vindo aqui, parabéns aí pelo Obrigada. Título e bora para frente. Ano que vem a gente vai ficar na torcida aqui de novo, faz questão de ir lá também na Infinity experimentar. Pode sair por aqui, por favor, tá bom? Obrigado.